Ah, cara, olha o tamanho do braço do cara. Não, eu sou fraco. Não vale a pena. Um, dois, três. Ah. É, ele vai. Não, ele não bateu ainda. Caralho! Ai, caralho! Você deixou. Mas qual que é a técnica, então? Eu não quis me humilhar, não vale. Qual que é a técnica, Concordo, então? É técnico.